Oi, oi, vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Do nada. Sim, do nada. Do neida. Gente, eu tava com muita ansiedade de fazer live, puta merda. Obrigada. Obrigada. E, gente, eu tô morando com locking e com facada. Tá sendo uma desgraça. Eu acho que em 3 meses. Não, em 1 mês eu acho que eu já matei o facada ou ele me matou. Porque assim, tá sendo impossível. Esse moleque é maluco, mano. Prum, prum, prum. Deixa eu abrir aqui vocês. Quando volta pra Porto, se Deus quiser, nunca mais, só pra ver minha família. Mentira, sério, Kinsey? Eu tô na casa, tô morando na casa da Crew agora, que é a nossa agência. Tô morando em São Paulo, não tô mais morando em Porto Alegre, não tô mais morando no Sul, me mudei pra São Paulo, porra! E estou no projeto juntamente com o Locking, com o Facada, com o Luan, o Delega e o Batata também estão no projeto. Eles só não estão morando na casa, o Delega e o Batata não moram aqui na mansão. Aí eu moro com o Locking, Facada e o Luan. Eu sou a única menina. Vocês entenderam? Que loucura. Mas eu sou uma menininha bem, bem masculinizada. A primeira crush da internet a gente nunca esquece. Primeira e única, né, meu amigo? Porque eu sou possessiva, eu tenho ciúmes de objeto e imagina de pessoas. Se eu ficar sabendo que você tem outra crush, meu amigo, qual que é seu nome mesmo? Jaya. O bagulho vai ficar louco pro teu lado. Tá de boa? Sim. Bora, Júnior, só adianta te esperando. O que que acontece, rapaziada? Tenho pouco tempo pra falar aqui. Vou curtir um churrasquinho em outra cidade agora, muita coisa acontecendo. Hoje eu estive aqui, de forma totalmente não planejada, porque eu tava com muita ansiedade, ia demorar mais um pouco, só que já tava roendo as unhas. Só pra ver como tava funcionando. Eu sempre confiei no Cenoura e agora eu tive certeza ainda mais que eu posso confiar muito mais do que eu imaginava. E caralho, ele formou uma Coreia muito foda. Foi muito legal passar esse tempinho com vocês. Vocês são muito resenha. E a novidade é que basicamente eu terei duas Coreias. Eita, eita. Eu terei basicamente duas Coreias. Uma aqui em outra cidade. Eu posso ir? Aí que tá. Tá quieto, Jean. Aí que tá. As pessoas que eu senti que mais se destacarem aqui dentro vão estar ganhando essa passagem para ir comigo. Não, E não, não quando vai ter isso, não. eu falo sobre ter a chance de estar viajando, foi basicamente o que eu frisei antes. Eu não quero levar os melhores na bala, os melhores no P1. Isso daí a gente encontra, tá ligado? Eu quero que vocês se destaquem pela personalidade de vocês, por eu sentir coração em vocês, por eu sentir que eu estou dentro de uma família de verdade, tá ligado? Que é o que eu mais procuro no momento. E esse pouquinho tempo que eu fiquei aqui hoje, mesmo sem conhecer vocês direito, para mim foi muito mais do que especial. Tenho certeza que todo mundo tem aqui potencial. E obrigada, Cenoura. Muito bom poder confiar É em nós, ti. nós que agradecemos. Nunca Não, duvidei. graças ao Como pessoal, sempre. nunca duvidei isso aí. Mas Vocês graças ao são muito 3D aí foda. que tá Cenoura sempre é ajudando. foda. Tamo juntão. Vocês são Mais um foda. é os guri, é os guri. É nóis, é Vocês nóis. são foda, É o louco. rapaziada, ela vai Bicho. estar pegando o Gostei avião do aí, mas ela vai Jotinha. estar. Gente boa. Galerinha, sabadô, dia de puta droga. É. Vou lá dar um beijinho na boca. Eu Não, posso você também? não. Quem foi, Você Jotinha? não, Não, Jotinha. Jotinha, Você não, Jotinha. Você eu tem que peguei uma ser bala. cuidado, ir pra escola. A gente vai te adotar, tá, Jotinha? A gente vai te adotar. Você vai me adotar? Vou te adotar. Não, Tadinha. Não, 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 cara. filho. Tadinha. Adotar sim é minha criazinha, entendeu? Sou a tia dele, Não. mata e Uma boa. Uau! chance de ganhar, Que não vai susto! perder essa. Nossa, eu vou Mas chamar os pode. melhores da Coreia. Quando eu Só me preciso de fechou. ajuda, eu chamo Coreia. Quando eu não preciso, eu chamo Meu Coreia. Deus! Aí quando eu tô fugindo, eu chamo Coreia. Aí quando eu tô fugindo, eu chamo Coreia. Coreia. Chefinha. Boa, Zé É que Gotinha. invadiram minha cabeça aqui. Mas enfim, Sim. gente, não Chefinha, teu avião tá conseguiu. pronto. Pode deixar comigo a partir de agora e depois a gente se vê de novo. Rapaziada, só agradecer pelo dia de hoje. O senhor vai chegar. Algumas partes do meu corpo ainda estão meio. Parece que não são minha, tá ligado?
Então talvez eu demore uns 2 dias para voltar novamente. Já eu volto com algumas passagens compradas e talvez já decida algumas pessoas que vão ir conosco, ok? Fechou. Vamos dar um abraço coletivo. Ai, caralho! Coreia, porra! É a Coreia, porra! Caralho, é a Coreia pra caralho, porra! Cala a boca! Entra aí, entra aqui. Tchau, meus amores! Tchau, tchau. Eu vou também! Tchau, chefinha, tamo junto. Te abraço. Tá do outro lado. Beijos. Quando ela sair, tchau, tchau, falou, fui. Vai, pode voar. Valeu, mãe. Te amo. Pode voar, pode voar, gente. Falou, tchau, tchau. Te amo, filho. Uhul! Se esse avião cair, é porque eu não. Tchau, obrigada pelo voo. Caiu onde? Que loucura, chat. Então, gente, essa livezinha foi mais pra resenhar com vocês, nem divulguei ela. Tô com o mouse todo fundido, tô com o teclado todo fundido, tô com webcam do facada, uma webcam que é antiga dele também, tô esperando minhas coisas chegarem. Bring light, ainda tudo tem que chegar, cadeira também. Então, talvez eu volte, talvez eu faça uma cagadinha também amanhã, meio assim, mas eu acho um pouco complicado. Meu quarto não tá organizado direitinho também, mas é porque eu tava um pouquinho ansiosa, queria contar as novidades pra vocês. Tô muito feliz que tô na casa Creel, tô morando com pessoas que, cara, eu fico rindo o dia inteiro. E é isso, gente. Obrigada a todo mundo, vocês são maravilhosos. Foi muito especial esse momentinho aqui com vocês. E até em breve.